Sem problema, Bentley. Murray sabe o que é preciso para ser um campeão. Certo, escute. Acabou a brincadeira. O seu trabalho é recuperar a forma. E o meu é fazer isso acontecer. Para isso, o Murray vai melhorar o seu treinamento. Olhe em volta. Vamos usar exercícios de treinamento padrão. Subida e escorregadia. Estoura pinguim. Tapa de sumô. Desviar e se proteger. Super sling. E arrebenta, otário! Não podemos perder tempo! Então vamos lá! Usando técnicas de treinamento avançado, o Murray ganhou o equilíbrio de uma cabra da montanha. Agora, vou contar meu segredo a você. É simples. Você fica no meio do gelo e meus pequenos ajudantes vão sacudir as coisas. Tudo o que precisa fazer é manter o ovo inteiro. Como Murray, precisa estar em contato com seus instintos animais, e não só na mesa de jantar. Precisa saber o que o adversário vai fazer, mesmo sem vê-lo. Calcule o ataque e bata no adversário quando ele estiver na sua frente. Ser um guerreiro de verdade é preciso ter precisão. O Murray consegue acertar na mosca até de olhos fechados. O segredo é a concentração, então dê uma olhada nesses pterodátilos. Primeiro puxe um dos nossos amiguinhos para trás no estilingue, depois deixe ele voar. Quando derrubar pterodátilos suficientes, você vence. Quando você já luta tanto tempo quanto Murray, desenvolve reflexos felinos, mas sem as bolas de pelo e coisas do tipo. Para isso, você precisa se concentrar. Desvie dos pinguins com o controle esquerdo. Conseguir desviar os pinguins pode destruir qualquer coisa!
verdadeiro lutador sabe quando atacar e quando recuar. Tipo quando deve decidir se come outro burrito de calabresa e chocolate. Para tomar essas decisões de última hora, tem que ter precisão. Nossos amiguinhos vão saltar daqueles buracos, junto com coisas que você deve evitar. É fácil. Acerte os adversários e não as outras coisas. Durante minha carreira no sumô, desenvolvi a força para mover um adversário de qualquer tamanho. Também ganhei o concurso de comer macarrão, mas essa é outra história. Para desenvolver esse tipo de poder, você precisa se superar. Tá certo, seu adversário está pronto. Quando se encontrarem, é bom você achar sua força, senão ele vai bater em você até a semana que vem. Quando conseguir tirar ele do ringue, estará pronto. Use seu poder! Não deixe ele empurrar você! Despeche aquela chave! É assim que se usa a força, campeão! Bob, você pegou o jeito. Ganhou essas medalhas. Mas tem um último teste. Precisa juntar tudo. Tudo de uma vez. Tipo uma pizza de 3 andares. Sabe o que fazer. Agora deixe o Murray orgulhoso. Yeah.
Está pronto, garoto. Agora está pronto.